Fala galera, estamos aqui no Prelude para mais um super evento e dessa vez estamos aqui no evento de Paxcefalossauros e ali atrás já tem alguns ceratossauros que acabaram de pegar um paquizinho, coitado, tadinho dele. Então já começamos aqui com um a menos, eu tô bem pra trás porque eu tava desviando ali dos ataques dos ceratossauros e agora a gente já tá bem. Vamos seguindo reto aqui então, bora. Tem mais um aqui atrás de mim. Eu vi também que tinha um herrerasauro, mas herreira é de boa. Vai tomar só uma cabeçada e desmaiar. Ele tá seguindo a gente? Não, não tá seguindo. Acho que o herreira ficou lá atrás com os ceratos. Bom, vamos indo aqui então. E olha só, tem um espino ali, vem, corre. Eita. Corre. Corre. Nossa, corre, corre, corre. Ai, ai, ai. Não, não, não. Nossa, o espino tá muito atrás, velho. Nossa, o espino tá aqui atrás. Ah, socorro. Eu já tô ficando cansado também. Olha os pack tudo juntinho aqui. Lembrando que a gente tá no Prelude. O Prelude se localiza na descrição. Então caso você queira entrar aí, é só seguir o que diz ali, beleza? Vamos indo correndo aqui. Eu acho que... Ih, ali, ó. Não vai dar pra deitar não, hein? Vocês aí embaixo, é melhor sair correndo aqui pra cima. Olha o bicho vindo, moleque. Olha o espino vindo, moleque. Olha o espino vindo. Aí, beleza, recuperei. Ai! Nossa! Corre, corre, corre! Tá todo mundo loucaço aqui correndo. Do nada apareceu um espino, velho. Do além. Mas a gente já deixou ele pra trás. Espino é meio lerdinho, então a gente, né? Acabou tendo sorte que ele tava bem afastado. Ele não conseguiu pegar a gente na corrida. Muito bom. Isso aí, ó. Estamos com poucos até paxcefalossauros. Eu não sei se a maioria se perdeu. Até que na verdade tem um número legal aqui. Eu acho que tem mais ou menos uns 18. Não tenho certeza. Ó, já estão deitando aqui pra descansar. Eu acho que o douradinho ali, ó, aquele Golden Pack, ele é o líder. É, pelo visto ele é o líder. Ele tá na frente sempre. Tá, vou deitar aqui agora. Se afastamos bastante do espinossauro. Tô vendo ele daqui. Ele tá vindo, mas ele tá longe. Perfeito. Vou ficar aqui recuperando agora. E daqui a pouco eu tenho que comer até. Comida? Ih, rapaz, na verdade são dois espinossauros. Já vamos nos levantar aqui. E eita, tem um carnotauro ali, ó. Que isso? Ah, não, não. Ah, não, não. Toma. Ai, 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 corre pro meio da floresta. Corre pro meio da floresta. Tomei uma mordida do carnotauro que tá atrás de mim. Não, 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 não. Opa, opa. Opa. Aí, dei cabeçada. Corre aqui. Nossa, tô muito machucado, velho. Ah, vamos correr. Se afastar bastante, ó. Beleza, aqui. Vou ficar bem afastadinho aqui, escondido. Deitar. Não, Golden, por favor. Não. Não, os caras estão trazendo pra cá. Ele não traz pra cá. Não traz pra cá, por favor. Nossa, eu tô com dois sangramentos agora. Eu vou falecer, velho. Vou falecer. Ah, eu tentei me esconder aqui, velho. Tô tela 4. Oh, não. Vou ficar aqui deitado, recuperando. Tomara que a gente consiga. Please! Please! Tá todo mundo aqui em volta. Obrigado pela proteção aí, amiguinhos. Eu não sei se eu vou conseguir sobreviver, velho. Eu tô com um sangramento agora. Beleza. Os carnotauros estão lá embaixo. Ó. Tô ouvindo o grito dele. Tá aqui, ó. E eu não posso me levantar, esse é o problema. Chegou o ceratossauros agora. Não, velho. Não. Eu tô ouvindo um monte de grito. Os teratos estão aqui em cima. Nossa, ainda vai demorar, eu acho, pra passar o sangramento. Deixa eu ver. 9,5. Eu não acredito nisso. Não, vai demorar muito tempo. Mas vou ficar aqui deitado. 20 minutos depois. Tá acontecendo uma luta aqui de carnotauro e ceratossauro aqui em cima. Eles estão correndo ali. Ainda bem que eu tô bem escondido no meio do mato. Não me viram. E é uma mordida de qualquer coisa e eu já era. Ó. Tô escutando algo aqui. Ah, tem alguns packs ali, ó. Olha só, eu não sabia que tinha pack aqui escondido também. Ó, tô escutando aqui do lado. E eu estou com 5,5 agora de sangramento. Ainda com 1, né? Mas eu não posso me levantar e correr por causa que eu tô tela 4. Isso é um problemão. Vou ficar aqui com esse pack e torcer pra não acharem a gente. Misericórdia! Acabou de sair correndo aqui um paxcefalo que tava atrás da gente. Ele conseguiu se curar. Ele foi pra lá, então a gente sabe que a manada tá pra lá. Pelo menos isso, né? Ó, tô escutando mais alguns passos aqui.
Eu acho que o outro pack que tava aqui com a gente também saiu correndo. Isolado. Ih, rapaz, vamos, Sangramento, sai logo. Olha ali, ó. Ali em cima eu tô vendo um ceratossauro lutando com alguma coisa. E tá vindo pra cá, velho. Tá passando ali, ó, os Carnotauros e o Cerato. Ai, galera, eu não sei se a gente vai conseguir. Eu espero que sim. Vai, passa logo, velho. Pelo menos eles estão de olho ali no Carnotauro, ó. Tô lutando aqui em cima de nós. Os caras não saem daqui, velho. Ó, 1,5. Falta pouco. Ai, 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 tô com medo. Estão lutando entre eles ali. E eu tenho que sair daqui logo. Vamos, monstro. Aí, passou. Beleza. Bora, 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 bora. Vamos correr aqui pra baixo. Vamos se afastar o máximo possível. Espero que eles não me enxerguem. Ai, galera, eu só saí correndo. Só vai, velho, só vai. Vamos correr aqui pro outro lado. Eu sei que os packs estão pra lá, mas eu quero pegar aqui a camuflagem das árvores. Aqui, ó. Boa. Perfeito. Agora a gente sai correndo, ó. Aí, conseguimos. Conseguimos. Eu acho que sim. É, não tem ninguém seguindo a gente? Perfeito, bora. Vamos correr agora, eu sei que eles foram por aqui. Então a gente tem uma longa jornada pela frente. Olha os Carnotauros ali, ó. Olha os carninhos ali. Ih, rapaz, os 4 Carnotauros ali. Ai, socorro. Estou ficando nervoso. Aí eles estão vindo, velho. Corre, corre, corre. Bora, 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 que eu vi eles vindo. Vamos tentar driblar eles aqui. Aqui, ó. Vamos tentar ir por aqui, ó. Aí, ó. Tentar, né, pegar um outro caminho. Acho que aqui eles não vão pegar a gente. Estão seguindo? Ó, tô ouvindo o grito. Eita, nossa. Pronto, entrei no meio da floresta. Aí, ó, tamo safe por enquanto. Aí. Acho que eu consegui escapar. Glória! E tô ouvindo espino aqui na frente. Provavelmente é aqueles espinos que estavam caçando os packs. Ó, ouvi pack, velho. A gente tá perto. Eu vou ter que deitar e descansar até daqui a pouquinho. Mais tarde. Ah, o problema é que eu já tô ficando cansado. Lá estão eles, eu sabia. Aí, ó. Aê, tô vivo. Caraca, não sei como, velho. E eu tô indo aqui pro lugar mais difícil que tem. Não, fiquei preso. Tá, pera aí, calma, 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 calma. Vamos respirar. Calma. Respirar aqui. O problema é que não dá pra eu pular porque eu tô cansado, velho. Meu Deus, o que que eu fiz agora? Caraca, velho, tô conseguindo. Aí, ó. Aqui é pack alpinista, velho. Aí, consegui. Beleza. Bora indo. Uita, nossa, que eu quebrei a perna. Tá. Ali, ó, tô vendo os packs, beleza. Vou ter que deitar aqui e descansar. Nossa, tô cansado. Não. Não, velho. E o espino tá ali? Ah! Corre pro meio da floresta. Meu Deus do céu, Berg. Meu Deus do céu. Ai, não, espino. Ai, não. Vai, vai, vai. Aí, beleza. Aqui, ó. Vou ficar bem aqui. Deitadinho. Ah, eu vou ter que deitar. Não tem o que fazer. Vai ser bem no caminho deles. Tá, peraí. Vou levantar agora. Sai correndo aqui pro lado. Calma. Tá, foi uma boa. Caraca, não sei como é que eu tô vivo. Na moral. Estratégia. Olha os packs aqui, velho. Olha os packs aqui. E aí, Pax? Beleza? Vamos deitar e recuperar, já levantar e vamos mais pra frente. Aí, ó. Consegui chegar. Muito bom. Aê, tô vivão. Caraca, que jornada, sério. Que jornada. Mas eu já tô cansado agora. Todo mundo tá recuperado, menos eu, né? Vou ter que deitar, não tem o que fazer. Vamos aqui no meio do mato até. Ó. Os espinos estão vindo. Beleza, bora, bora, bora. Tá. É, eu tenho que deitar um pouquinho, não tem o que fazer mesmo. Vamos recuperar aqui. Ó, tá vindo um packzinho. Outro pack ali também. Beleza. Aí, ó. Bora, vamos correr. É, eu vou ter que ficar fazendo isso, né? Tipo, deitar, correr. Deitar, correr. Tem que ficar nisso. Não vou nem poder comer, velho. Senão a gente vai perder tempo. Aí, bora. Mas pelo menos tá indo tudo bem. A gente conseguiu achar a manada. Estamos aqui com o pessoal já. Eu só tenho que deitar e recuperar. Caraca, tem um Dilophosaurus aqui do nosso lado. Não, não. Toma. Deu a cabeça. Toma essa cabeçada. Toma.
A avó tá aqui? É. Que sorte que ele foi no meio dessas árvores e eu bati a cabeça. Ah, velho. Tô meio mordida. Ainda bem que eu tô de boa. Ei, mas eu dei uma cabeçada bem dada nele. Ele ficou muito ferido. Agora eu vou correr aqui, ó. E já era. Aí, perfeito. Fica bem aqui, ó. Aí, deitamos. E agora a gente vai ter que esperar esse sangramento do Dilo ainda. Pelo menos eu vou conseguir recuperar um pouquinho, né? Da minha vida e também da estamina. Ou será que não? Infelizmente, eu acabei perdendo a manada. Eles agora já estão muito longe. Eu tô aqui em outro local escondido, recuperando aqui ainda o sangramento. Porque, tipo, o sangramento de Dilofossauro é sinistro, galera. É sinistro, não tem o que fazer. Demora muito tempo pra passar. Eu tô aqui já faz um tempão com um de sangramento. Até vou dar uma olhadinha aqui, ó, vamos ver. Ó, tá 2,5 agora, já vai passar, mas infelizmente a manada já tá muito lá à frente. Eu não vou conseguir pegar eles agora. Pelo menos eu já consegui me recuperar e aí o que eu preciso mesmo agora é procurar comida, né? Então, infelizmente, vai ficando por aqui. Não conseguimos chegar, né, ao final do evento devido a ataques que a gente teve aí de Carnotauro, teve ataque do Dilo agora também. Na verdade, a culpa foi do Dilo, né? Se ele não tivesse me atacado, eu teria recuperado e conseguido pegar ali a manada de novo. Mas, infelizmente, acabei sendo atacado. Bom que a gente enfiou porrada no Dilofossauro e agora ele deve estar deitado recuperando também. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, dê seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não seja inscrito. Grande abraço a todos vocês. Eu vou tentar aí ficar uma vida nômade mesmo. Valeu a todos e fui!